Sugestão? Alguma sugestão? Então eu vou procurar aqui nas minhas, nos meus, nos meus BGs. Eu vou voltar a cantar. O Revelação, porque eu não estou encontrando. Não é por causa. Eu tenho outros BGs, mas eu não estou sabendo mexer nessas coisas. Produção, por favor, me dá o outro. Vou procurar aqui. Aqui tá baixo o som, né? Vou tentar aumentar aqui. Só um minutinho, por favor.